das colinas tão distantes. Os Teletubbies vêm brincar. Um. Um. Dois. Dois. Três. Três. Quatro. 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 Teletubbies. É hora dos Teletubbies. É hora dos Teletubbies. É hora dos Teletubbies. É hora dos Teletubbies. Tinky Winky, Tinky Winky, Gypsy, Gypsy, La La, La La, Bo, Teletubbies, Teletubbies, Dizzy, Oi, Oi, Tinky Winky, Gypsy, La La, Bo, Teletubbies, Teletubbies, Ufa. Aonde foram os Teletubbies? Tinky Winky, Gypsy, La La. Olha, Gypsy, Gypsy, olha. Meu nome é Fátima e eu tenho 4 anos. Meu nome é Thaís e eu tenho 6 anos. Eu vou estar comendo as galinhas e pintinho. Eu vou estar comendo as galinhas e pintinho. Vou me ajudar.
Brasil pra mim. Não é mãe Brasil. Você tá quase morto. Olha que eu tô lindo. Meu filho, eu também fui. Não é mãe Brasil. Você tá quase morto. Olha que eu tô lindo. Meu filho, eu também fui. Vamos lá, galera!
Um dia, na terra dos Teletubbies, Lala sentiu vontade de comer uma torradinha gostosa. É, Lala sentiu vontade de comer torradinha. É. Torradinha, torradinha. É, torradinha. Torradinha. Torradinha, torradinha, torradinha. Torradinha, torradinha. Torradinha, torradinha. Lala cheirou a torradinha dela. Que cheiro delicioso! Uhum, delicioso, é! Oi! Tinky Winky estava passeando quando também sentiu o cheiro da torradinha. Torradinha! Torradinha gostosa! Que cheiro delicioso! Ah, delicioso! Então, Tinky Winky resolveu ir lá para comer torradinha também. Oi, Lala! Ah, oi, Tinky Winky! Ah, torradinha! Torradinha! É, torradinha! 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 Cadê a torradinha? Torradinha. Torradinha, torradinha. Oh-oh! Oh-oh! Cadê a torradinha? Oh, my God.
Torradinha! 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 Popatum, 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 popatum! Oi! Popatum, popatum! Ah! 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 Torradinha gostosa! Olha! Torradinha gostosa! Torradinha! Ah, torradinha! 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 Ai, ai. Tinha torradinha gostosa por toda a mesa. É, torradinha gostosa por toda a mesa. Ah, não. Tinha torradinha gostosa por todo o chão. Tinha torradinha gostosa por todas as camas. Torradinha gostosa por todas as camas. Nossa. Mama. E tinha torradinha gostosa por todo o Tinky Winky. Torradinha gostosa por todo o Tinky Winky. Tinha torradinha gostosa por toda parte. Por toda parte. Torradinha gostosa. Torradinha gostosa por toda parte. Torradinha. Torradinha gostosa. É, torradinha. Torradinha. Tinha muitas torradinhas gostosas para Nuno. Muitas torradinhas para Pô. Muitas torradinhas para Pô. Muitas torradinhas gostosas para Lala. Muitas torradinhas gostosas para Lala. Muitas torradinhas gostosas para Gypsy. Torradinhas pro Gypsy. Muitas torradinhas gostosas para Tinky Winky. Torradinha gostosa pro Tinky Winky. Tinha até muitas torradinhas gostosas para os coelhos. Muitas torradinhas gostosas. Muitas torradinhas gostosas para todos. Torradinha gostosa. É, torradinha gostosa. Torradinha gostosa. É hora de dar tchau. É hora de dar tchau. É hora de dar tchau. Tchau, Tinky Winky. Tchau.
Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau. Boo! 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 De novo. De novo. De novo. Não. Não. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau. O sol está sumindo e os Teletubbies já vão indo. Tchau. Tchau. Tchau.